Just a young gun with a quick fuse. I was uptight, wanna let loose. I was dreaming of bigger things and wanna leave my old life behind. Not a yes sir, not a follower. Fit the box, fit the mold, have a seat in the foyer. Take a number, I was lightning before the thunder. Thunder. Por causa que, só tô mostrando as edições que eu acabei aprendendo. E só pra deixar um avisinho claro que eu vou postar vídeo com certeza, né, na segunda. Hoje é sábado, ou seja, a segunda eu vou postar depois da escola. E quarta ou quinta-feira eu vou postar os escolados, que eu acho que faz quase 3 semanas que eu não posto os escolados. Aí eu vou postar os escolados quarta ou quinta. E daqui a pouco eu vou fazer uma gameplay pro meu canal secundário. Se você não é inscrito, o link vai estar na descrição. E até segunda. Gostei dessa bolinha de fogo.